ditosa cidade deve ser linda. Se eu pudesse, eu iria pra lá agora. Veria o Senhor frente a frente, cantaria naquele imenso coral. Jesus, teu povo te chama, teu povo te clama, para que venhas. Jesus, tua igreja te canta e as mãos levantam, porque te espera. Oh, vem tua nuvem de glória. Oh, vem coroado em vitória. Oh, vem em tua nuvem de glória. Oh, vem coroado em vitória. Vem, Senhor Jesus, céus com poder. Oh, vem, oh, vem. Desce pra reinar em majestade, autoridade. Oh, vem, oh, vem. Jesus, teu povo te chama, teu povo te clama, para que venhas. Jesus, tua igreja te canta e as mãos levantam, porque te espera. De glória, oh, vem coroada em vitória, oh, vem em tua nuvem de glória. Todo olho a te verá e todo mundo dirá que tu és o Senhor sobre a terra. A te verá todo olho.
Thank you.
se preparam para a grande luta. É Jesus o capitão que avante os levará. A milícia dos gemidos marcha e comunica. Certa que a vitória alcançará. Eu quero deixar com o texto onde a luta se acaba. O nascer bem previsto na frente me encontra até que eu possa. A paz do Senhor Jesus, chegando até você o programa Restaura Mulher. Paz do Senhor, irmã Janaína. Paz do Senhor, irmã Rosinha. A paz do Senhor a todos os ouvintes, amém, da Rádio Esperança que estão conosco. Glória a Deus, amém. E, irmã Rosinha, então o programa Restaura Mulher é um órgão de divulgação da Superintendência da União Feminina, que tem como superintendente a nossa querida irmã Gladys Machado, e também, né, no Ministério Restauração, que tem como pastor-presidente... O pastor Humberto Schmidt Vieira. Glória a Jesus. Estamos situados aonde, irmã Rosinha? Nós estamos situados na Avenida Farrapos, número 312. Bem no centro de Porto Bem Alegre. Bem no centro, né? Próximo ali da rodoviária, né? Próximo à rodoviária, vários acessos, todos os ônibus, praticamente todos os ônibus. Praticamente na, todos, vários acessos. Que bênção, Farrapos, né? Glória, sim, a Deus. Aleluia. Então, iniciamos, né, este programa maravilhoso, abençoado, que tem falado com muitas vidas, né? Nós temos recebido testemunhos, a gente escuta as irmãs falando, ai, Deus falou comigo. Naquele programa, Deus usou aquela mensagem da irmã Gladys, né? Deus tem falado através do programa Restaura Mulher. Glória a Deus. Jesus, o programa Restaura Mulher, na verdade, é um culto, né? É um culto aí na sua casa. Amém, glória a Jesus. E vamos, então, iniciando esse programa maravilhoso, abençoado, orando. Fazendo uma oração ao Senhor Jesus. Vamos orar, irmã? Pode orar? Vamos orar. Senhor Jesus, estamos, Senhor, na sua presença nesta tarde, com mais uma apresentação do programa Restaura Mulher. Aleluia. Pedimos, Senhor, a sua graça sobre as nossas vidas, a sua graça sobre a vida de cada irmã, de cada irmão que está participando conosco nesta tarde. E entra, Senhor, no lar dos teus filhos através desta programação, Senhor Jesus, que eles possam sentir a tua presença, sentir a tua glória nas suas vidas. Em teu nome nós te agradecemos. Amém. Amém. Glória a Deus. Cremos, né? Cremos na vitória, amado ouvinte. Glória a Jesus. Aleluia. E chegamos agora, então, correndo aqui, voando, né, irmã Rosinha? Estamos vindo de um abençoado culto. Bah. Tivemos um culto maravilhoso aqui na sede. E termina o culto, a gente dá aquela conversadinha, né, com as irmãs. Aquela atrasadinha, mas estamos aqui, né? Glória a Jesus. E Deus tem falado, irmã Rosinha, nos cultos de quintas, das quintas-feiras aqui na sede. Bom, comigo, pelo menos, Deus falou. Glória a Deus. Para a irmã também. Para mim também, Deus falou. Glória a Deus. Deus tem falado, queridas irmãs. Estão convidadas a estarem aqui nas quintas-feiras, às 3 horas da tarde. Deus tem manifestado o seu poder poderosamente. Glória a Jesus. Amém. E hoje nós tínhamos visitantes de várias cidades, né? De várias cidades. Bênção, né? Pastor ali, né? Pastor ali, visitantes de outras cidades. Glória a Jesus. De Taquara, né? Tinha uma irmã de Taquara. De Guaíba. De Guaíba. Glória a Deus. É. De Viamão. Viamão também. Uhum. Amém. Aí, ó, você está perdendo. Está perdendo, não é? A bênção. A gente não pode perder as oportunidades, não, né, irmã Janaína? Não pode, irmã. Estamos assim, entrando num ano novo, estamos entrando no ano de 2024 e virão muitas oportunidades. Amém, amém. E nós temos que aproveitar todas elas que chegam até nós, Glória, né? Glória a Deus, em nome de Jesus. Não, Glória, vamos Jesus, desperdiçar as oportunidades, é verdade, né? Amém. Então vamos, irmã Rosinha, ao nosso primeiro louvor.
Não sei se me alegro ou choro. Não sei se eu choro ou me alegro nas coisas que eu tive que passar. O deserto me fez chorar, mas meu Deus me fez chegar até aqui. Não sei se me alegro ou choro. Não sei se eu choro ou me alegro. A tempestade forte me pegou, mas meu Deus me levantou, e por isso estou aqui. O meu Deus é forte, temível, não falha. O seu grande amor ultrapassa as linhas inimigas pra me resgatar. O meu Deus resgata o soldado. Forte me pegou, mas meu Deus me levantou, e por isso estou aqui. A tempestade forte me pegou, mas meu Deus me levantou, e por isso estou. Temível não falha, o seu grande amor ultrapassa as linhas inimigas pra me resgatar. O meu Deus resgata o soldado ferido, o seu grande amor é infinito, ele é especialista. Nosso Deus é especialista em tudo, né? Como estava louvando aí a nossa querida irmã Marta, especialista em curar, como a irmã Gineleide hoje estava pregando, né, irmã Rosinha? É verdade. Especialista, ele é médico, ele é ali eletricista, o nosso mecânico. Deus... Mecânico! Mecânico! Que testemunho tremendo, né? Ah, meu Deus, realmente um fenômeno, que nem falou a irmã ali, um fenômeno. Deus faz o sobrenatural.
Glória a Jesus. Vamos crer nisso, né? E crer no milagre nas nossas vidas. Glória a Jesus. Temos participações? Temos participações, irmã Rosinha. Olha só quem está conosco. A nossa querida irmã Lília Maria. Ela diz, paz do Senhor Jesus Cristo, irmãs. Demais irmãos videologados, Deus vos abençoe com bênçãos espirituais e demais bênçãos. Já dei o meu like, já compartilhei. Oh, fica a dica. Amém. Fica a dica aí para os irmãos irmã Lília, like. Sempre aí nos ajudando a evangelizar, né? Glória a Deus. E agora? A irmã Joyce Kelly, paz, oração, união. Amém. A irmã Lília ainda diz, peço ajuda em oração por filhos, área espiritual, livramento de mais áreas. Família, restauração familiar, eu creio. Amém. Glória. Nós cremos, irmã Lília. A irmã Salomé também está dando paz, oração, união. E a irmã Simone Alves diz que está na escuta. Deus abençoe, querida irmã Simone, em nome de Jesus. A irmã Ana Souza, aqui da sede, ela está dizendo glória a Deus. Amém. A nossa querida irmã, que participou pela manhã, né? A irmã Holanda, Silvana Holanda, de Fortaleza, ela diz paz, oração e união. Deus abençoe, querida irmã, em nome de Jesus. A irmã Elisete Licidone está dando paz do Senhor. Amém, Deus abençoe, irmã. Aqui tem um irmão muito especial, irmã Rosinha, para mim. É o irmão Marcelo Panato, ele diz glórias a Deus, esse programa maravilhoso. Deus abençoe a todos nós. A todos nossos ouvintes. Deus abençoe. Mas por que é tão especial esse irmão Marcelo Panato? O irmão Marcelo é muito especial porque ele é meu esposo. Oh. Está conosco também o irmão André Bresolins. Boa tarde, abraço para os apresentadores. Peço oração por meu irmão Augusto Bresolin e a sua esposa, Cauana. Amém. Que hoje eles viajam para São Paulo. Amém, vamos orar. O irmão Claudomiro Rodrigues diz, paz, oração, união. Peço oração por minha filha Esther, não quer ir mais na igreja e está numa revolta terrível. Vamos orar, né? Amém. Orar. Deus é poderoso, irmão Claudomiro. Mas temos muitas participações, né? Vamos ao nosso primeiro quadro. Vamos. Depois nós voltamos. E depois nós voltamos com mais participações. Então vamos ao primeiro quadro, Falar Bem Faz Bem, com a professora Silvana Garcia. Olá, querido ouvinte, amiga do Falar Bem Faz Bem. Hoje vamos ver a pronúncia e a escrita adequada de algumas palavras. A coluna da esquerda é a errada. E a coluna da direita, que está em verde, é o correto. Então, nunca fale ou escreva apropriado. O correto é apropriado. Exceção é com E, X, C e no final é C cedilha e não SS. Frustado também é incorreto, sendo que o correto tem mais um R entre o T e o A, é frustrado. Paralisar é escrito com S, embora o som seja de Z. Empecilho com I está errado. O correto é empecilho com E. Chuchu é escrito com CH e não com X. E a palavra beneficente. E não beneficiente, não tem aquele si, ciente, ci, é sem o i, é beneficente. Então, apropriado, exceção, frustrado, paralisar, empecilho, chuchu e beneficente. Por hoje é isso aí, tchau, tchau! Esse foi o quadro Falar Bem Faz Bem com a nossa professora Silvana Garcia e sempre nos trazendo, né, algo interessante. Tem coisas que a irmã Silvana
falou, assim, algumas vezes, irmã Rosinha, que eu nunca esqueci, eu sempre coloco em prática, né, porque eu me lembro. Muito bom. As regrinhas, né? As regrinhas. Tem umas regrinhas bem fáceis de nós aprendermos a falar bem. Glória a Deus. E faz bem. Faz bem. Ai, o português é muito complexo, né? A língua portuguesa, mas temos que estudar. Irmã Rosinha, temos aí algo para anunciar, né? Temos algo. A nossa campanha? É, deixa eu, enquanto tu acha aí a nossa campanha. Ah, não sei, não tem um bannerzinho para nós colocarmos na nossa campanha? Jornada de oração? Amém. Vamos ver aqui. Então, vamos achar ali. Enquanto... Tá aqui. Achou? Aham. Jornada de oração, 20 dias de oração. Glória a Deus. Glória a Deus. 20 dias de oração, irmã Rosinha, e jejum ininterruptos. Cada dia, uma família, grupo de irmãos. Deixa eu ver. Ou ao menos um grupo de irmãos na congregação, seguindo uma escala. Nossa jornada, estaremos agradecendo a Deus por os 20 anos de vitória e clamando por um ano de milagres. Então, o que quer dizer uma jornada de oração e jejum ininterruptos? É que não vai parar, né? Não vai parar. Não vai parar. E vai começar no dia 11 de janeiro. Então, a gente tem uns diazinhos aí para se organizar, né? Exatamente, para se organizar. Para fazer esse propósito, entrar nessa campanha. Em nome de Jesus. E até o fim, que será no dia 30 de janeiro. Isso é muito importante, né? E até o fim. Até o fim, perseverar. Glória a Deus. E aí, Deus vai nos dar a vitória. Glória a Jesus. Glória a Deus. Eu estava lendo assim, meio assim, porque a letra está muito pequenininha. Glória a Deus. E o objetivo? Ações de graça pelos 20 anos do Ministério Restauração e por um ano de milagres. Aleluia! Glória a Deus. Glória a Jesus! Eu já estou vendo pelos olhos da fé os nossos milagres. Glória a Deus, acontecerem. Então, dia 13 de janeiro temos, né, o clamor. Dia 20, dia 27, dia 28, dia 30 e 31. É, são 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dias serão dias especiais, né? Dias assim especiais, isso. Atividades especiais. Mas, neste período de 20 dias, cada um vai fazer a oração na sua casa também, né? Não vai parar de orar. Sim. Então, no dia 13 de janeiro, é um sábado, aí vai ter o clamor em todas as congregações. Né? Aqui tem aqui os objetivos pela prosperidade de cada crente, cada família, pelo Ministério da Restauração. Aleluia. Então, é um dia de consagração, 13 de janeiro é sábado, sim, todas as congregações abertas, uhum, nesse dia de clamor. Que coisa mais linda, eu já estou, pelos olhos da fé, já vendo esse dia 13, a igreja lotada. Amém, glória a Deus. No dia 20 de janeiro... A partir das 9 horas, em todas as congregações, clamor por avivamento com milagres e prodígios. Vai ser o outro sábado. Sim, no outro sábado. Uhum. Aí no outro sábado, aqui dia é só os sábados, né? É. Não tem. Aqui tem sábado e domingo. Então, no dia 27 também vai ser um outro sábado, clamor por salvação por almas. Das 10 horas até as 6 horas do dia 28. Uhum. Jornada de 20 horas de oração. Ó, esse aí vai ser... Esse vai ser de fogo. Esse vai ser de fogo. Então, vai ser... E tem ali o objetivo, salvação de almas e reconciliação dos desviados. Isso, e eu não li ali que no dia 20 de janeiro, irmã, tem o jejum solene de ações de graças, né? A partir do jantar. Do jantar de sábado em cada família. Amém. Jejum solene até o jantar de domingo. Glória. Ai, é verdade, meu Deus. E aqui, dia 28, cruzada evangelística em todas as congregações. Dia 30 de janeiro, culto da unidade na sede geral. Transmitido online, mas o melhor é estar presencial. É, melhor estar presencial, verdade. E depois, o dia 31, culto da unidade em cada sede diária, com as congregações levando na sede da sua respectiva área as almas que aceitaram a Cristo no glória. Dia 28. Amém. Glória a Jesus. Amém, vai ser aleluia. 20 dias de batalha.
É, né? Mas eu creio que vai ser muita vitória. Muita vitória. Luta. Irmã Rosinha, e é só para os obreiros, será? Essa campanha? É, será? Será que só para os obreiros? Não, é para toda a igreja, né? Toda a igreja, as crianças, os jovens. Importante envolver as crianças, envolver a juventude, né? A união feminina, né? É para todos os membros do Ministério Restauração. Nesta última hora, né, aqui na face desta terra, enquanto Jesus não está arrebatando a igreja, nós temos que clamar e fazer a diferença. É verdade. Aleluia. É, vamos agora para... o nosso segundo quadro, de mulher para mulher. Sempre com uma palavra amiga. Amém. Paz do Senhor a todos os ouvintes. Hoje nós vamos meditar ainda no livro de Ester, no capítulo 4, a partir do verso 4. Diz assim, no verso 4: então vieram as servas de Ester e os eunucos e fizeram-na saber com o que a rainha muito se doeu e mandou roupas para vestir a Mordecai e tirar-lhe o pano de saco, porém ele não as aceitou. Verso 7: Mordecai lhe fez saber tudo quanto lhe tinha sucedido, como também a quantia certa da prata que Amã prometera pagar aos tesouros do rei pelo aniquilamento dos judeus. No verso de número 11 diz assim: todos os servos do rei e o povo das províncias do rei sabem que para qualquer homem ou mulher que, sem ser chamado, entrar no pátio interior para avistar-se com o rei, não há senão uma sentença, a de morte, salvo se o rei estender para ele o cetro de ouro para que viva. E eu, nestes 30 dias, não fui chamada para entrar ao rei. Fizeram saber a Mordecai as palavras de Ester. Então lhes disse Mordecai que respondessem a Ester: não imagines que, por estares na casa do rei, só tu escaparás entre os judeus. Porque se de todo te calares, agora de outra parte se levantará para os judeus socorro e livramento. Mas tu e a casa de teu pai perecereis, e quem sabe se para uma conjuntura como esta é que foste elevada à rainha? Outra lição importante que vemos no livro de Ester é sobre o rei, um rei inacessível. Os monarcas orientais sentiam-se onipotentes. Ninguém tinha acesso a eles. Eles queriam apenas ouvir boas notícias. Viviam cercado de poder, de riquezas, e nem a rainha podia entrar na sua presença sem expressa permissão. Quando Ester soube do clamor de Mordecai e o motivo do seu amargo clamor, quando tomou ciência que ela deveria ir até Assuero para pedir para que revertesse o edito de morte, ela fez a Mordecai saber que, mesmo sendo rainha, ela não poderia agir, porque não podia entrar na presença do rei sem ser chamado, nem falar com ele, exceto se este lhe estendesse o seu bastão de ouro. Porém, a partir disso, nós vemos uma outra lição, que é uma grande oportunidade que Deus deu. Mordecai faz saber a Ester que, se ela não agisse com rapidez, não só os judeus de todas as províncias seriam mortos, mas até ela, por ser judia, também morreria. Caso ela se calasse, Deus levantaria outra pessoa para ser instrumento da sua providência. Em outras palavras, não somos insubstituíveis. Temos o privilégio de sermos instrumentos nas mãos de Deus para fazermos a sua obra. Mas se nos omitirmos, Deus levantará outros. Mordecai mostra a Ester a necessidade de fazer uma leitura correta da providência divina. Ela tinha sido colocada no palácio como rainha para ser, naquele momento, um instrumento que Deus usaria, como usara José no Egito para salvar o seu povo de uma grande tragédia. Ela compreende o seu papel e ordena Mordecai a juntar os judeus que se achavam em Susã para jejuarem por ela. Por 3 dias, ela e as suas servas também jejuariam.
Esse jejum tinha como objetivo o acesso dela ao rei para pleitear a causa do seu povo. Esther sabia que essa ação era contra a lei real. Sabia que somente uma intervenção sobrenatural poderia dar a ela pleno êxito. Ela não confia na sua beleza, nem na sua influência. Ela busca o favor de Deus. Ela se humilha diante do Senhor e roga que os judeus façam o mesmo. A ordem de Esther foi atendida. O povo, Esther e suas servas, jejuaram. Sabiamente, ela conduziu as entrevistas com Assuero. A trama foi desfeita. Amã, o traidor do povo, foi desmascarado e punido. Mordecai foi honrado. O povo de Deus foi poupado. A situação foi revertida. E Deus glorificado. Que Deus abençoe grandemente a sua vida. Amém. Glória a Jesus, né, irmã Rosa? Que palavra que a irmã Kátia nos trouxe pela manhã ali também. Ah, meu Deus, eu glorificava e a palavra se renova, né? Glória a Jesus ali, a irmã Kátia nos dizendo, né, que se a Esther não fizesse o que era para fazer, Deus ia, de alguma forma, Deus ia cumprir o seu propósito, o seu projeto, né? De alguma forma, o povo seria salvo. De alguma forma, o povo seria salvo. Deus não depende de nós, né, irmã Rosinha? Que coisa linda, maravilhosa, tremenda. Que coisa maravilhosa, irmã Janaína, quando a gente aceita, né, o propósito de Deus para nossa vida. Aceita e obedece, né? É, porque daí a gente consegue cumprir aquilo que Deus planejou projetou, para nós fazermos. Né? E não, e aquilo que era para nós não fica para outra pessoa fazer. Exatamente. É. Aquilo que era para nós não fica para outra pessoa fazer. Verdade. Nós cumprimos o projeto de Deus, né? A vontade de Deus. Glória, né? A Jesus. Glória a Deus. E Deus muda tudo. Como Deus mudou toda uma situação. Eles estavam condenados à morte. Condenados à morte. E Deus mudou tudo. Glória a Deus. Aleluia. Graças a Deus, né? Que Esther foi corajosa. Foi? Ah, mulher... E muitas vezes a gente precisa de coragem, né? Mulher valorosa. Temos que ter coragem. Aleluia. Glória a Deus. Vamos ver, então, aqui com quem está conosco. Dá tempo aqui de nós vermos antes do nosso segundo louvor. Vamos ver aqui a irmã Helena Elisa. Diz paz, oração e união de Sapucaia do Sul. Peço oração pela salvação e libertação da minha família, em nome de Jesus Cristo. Amém, irmã Helena. Vamos orar. Glória a Jesus. A irmã Yara Soares, paz, oração e união. Peço oração pelo jovem Inácio, que foi picado por um bicho na praia e está hospitalizado. Amém. Vamos orar. Vamos orar. A irmã Helena ainda diz, peço oração por meu filho Lucas e sua família que estão de férias na praia. Que Deus os guarde. Amém. Tá, irmã Tamara Castanho, lá de Estrela, Rio Grande do Sul. Ela diz, paz, oração, união. E peço oração por minha saúde. Preciso de uma cura divina. Amém. Amém, irmã Tamara. Que Deus lhe abençoe. A irmã Jussiene Araújo, ela diz, paz do Senhor Jesus, paz do Senhor, irmã Jussiene, Deus lhe abençoe. A irmã Jovita, ela diz, paz, oração, união, a irmã Jovita lá de Viamão. Glória a Deus. A irmã Patrícia Augustina diz, paz do Senhor Jesus, oração por libertação da mente. Vamos orar, irmã Patrícia. A irmã Yara Soares, oração por Vilmar, que está com dor no joelho, por sua esposa... E Marilene, por sua saúde. Amém. A nossa querida irmã Elza Ciota, né? Diz paz. Recém cheguei da prefeitura de Viamão. Amém. E já ligou aqui no programa Restaura a Mulher. Já ligou, viu? Só isso que é ouvinte fiel. Glória a Deus. Deus Glória abençoe, irmã Elza. A irmã Lili está mandando aqui algumas passagens bíblicas, Apocalipse 3, 10 ao 13 e Salmo 125, do 1 ao 2. Amém. Olha quem está aqui conosco, a nossa querida irmã que nos trouxe essa reflexão maravilhosa da parte de Deus, a nossa querida irmã Kátia Brito. Ela diz, paz do Senhor, minhas queridas irmãs amadas, Deus abençoe vocês grandemente. Amém. A irmã também, irmã Kátia, em nome de Jesus. A irmã Solange Rico também está conosco. Ela diz, paz, oração, união, glória a Deus. Aleluia, irmã Solange, lá de Santo Ângelo. Ó, de Santo Ângelo. Amém.
E aqui é nossa querida irmã Betsy Rivera. Ela diz: paz do Senhor, Deus abençoe, na escuta de Puerto Rico, a nossa querida irmã Betsy também, que está sempre conosco, né, irmã Betsy? Que Deus lhe abençoe, em nome de Jesus. Está conosco também Daniel Brito. A paz do Senhor Jesus Cristo, minhas irmãs, que Deus abençoe as irmãs e esta programação e os que estão na escuta. Irmão Daniel e esposa Anair Cristina. Amém. A nossa querida irmã Camila Leonel, ela diz: paz do Senhor, Jaguaré, Espírito Santo. Deus abençoe, irmã Camila. Glória a Deus, vamos ao nosso Vamos, irmão Rosinha. E os irmãos que estão aí na escuta, vão mandando o seu pedido de oração. Seu testemunho. Né? Como é bom, irmã, a gente ler um testemunho. Ai, olha, então, é muito bom. Mande aí o seu testemunho que nós vamos ler até o final dessa programação. Amém. Vamos então? Um hino, nosso segundo louvor. Há uma unção aqui caindo sobre mim, mudando-me, transformando meu ser. Você que sabe, cante. Há uma unção aqui caindo sobre mim, mudando-me, transformando meu ser. Espírito e minha alma está enchendo com o poder do Espírito Santo. Minha vida nunca mais será igual. Espírito e minha alma está enchendo com o poder do Espírito Santo. Minha vida nunca mais será igual. Você crê nisso? Há uma unção aqui. Sinta a presença do Espírito Santo sobre a tua vida, mudando-me, transformando meu ser. Há uma unção aqui caindo sobre mim, mudando-me, transformando meu ser. Espírito e minha alma está enchendo com o poder do Espírito Santo. Minha vida nunca mais será igual. Poder do Espírito Santo, minha vida nunca mais será igual. Ai, um anúncio aqui caindo sobre mim, mudando-me, cambiando-me ser. Ai, um anúncio aqui caindo sobre mim, mudando-me, cambiando-me ser. Espírito e minha alma se está llenando com o poder do Espírito Santo. Com o poder do Espírito Santo, minha vida nunca mais será igual. Aleluia! Quando a presença de Deus nos toca, nós somos transformados, nós somos libertos, nós somos curados por esta presença. Que você possa sair daqui cheio da presença do Espírito Santo de Deus. Porque quando Ele nos toca, nós não somos mais os mesmos. Aleluia! Tu estás aqui, Espírito Santo, encha-nos com a Tua presença. Há uma unção. Você pode sentir nesta hora. Oh, Espírito Santo, muda a nossa vida nesta hora. Transformando o meu.
Levanta-nos, ó Deus, para fazermos a tua obra. Há uma unção aqui, aleluia, caindo sobre mim, mudando-me, transformando meu ser. Espírito, e minha alma está enchendo com o poder do Espírito Santo. Minha vida nunca mais será igual. Espírito, e minha alma está enchendo com o poder do Espírito Santo. Minha vida nunca mais será igual. Espírito, e minha alma está enchendo com o poder do Espírito Santo. Minha vida nunca mais será igual. Espírito, e minha alma está enchendo com o poder do Espírito Santo. Minha vida nunca mais será igual. Amém. Belo louvor aí, né? Para nossa edificação. E vamos aqui continuar com os nossos amados ouvintes. Aqui o irmão Henrique Graz Cavaleiro. Agradeço por mais um dia. Que Deus abençoe nosso dia. Peço oração por minha família e por uma causa na justiça, pela minha mãe, pelo meu pai e o seu trabalho. Amém, irmão Henrique. Deus é poderoso, assim como ele é o médico, né? Como foi dito ali no culto hoje à tarde, ele é médico, ele é enfermeiro, ele é advogado e ele é juiz. Glória a Deus. A irmã Jane Jardim também esteve conosco no culto e já está aqui participando. Ela diz: paz, oração e união. Amém, querida irmã Jane. Ainda a irmã Cristiane Fernandes diz: paz do Senhor, Santa Catarina, Tubarão. Olha os irmãos de Santa Catarina aí, ó, que bênção. A irmã Maiara Aline, lá, ela diz: glória a Deus, e da área Criciúma, Santa Catarina. Santa Catarina, bênção de Deus. A irmã Helena Elisa diz: glória a Deus, Deus abençoe, querida irmã Helena. Glória a Deus, está conosco também o pastor Nathan Locke, lá glória de Santa Catarina. Glória a Deus, amém. Está dando paz, oração e união. Amém, de Santa Catarina também, né, irmã? Ele de Palhoça. Deus, glória a Deus. A irmã Cláudia Eduardo diz: glória a Deus. Ah, nossa querida irmã Cláudia aqui. Sim, também, nossa aqui conosco companheira, também, né? No culto. Amém. Deus abençoe. Jesus. Irmãos, vão dando os seus testemunhos, escrevam aqui o seu testemunho. Eu tenho certeza, irmã Janaína, que cada oração que se faz aqui, né, Deus tem operado grandemente. Mas com certeza. Deus tem feito maravilhas lá no lar dos nossos irmãos. Então, testemunhe. Amém. Testemunhe o que Deus fez por você. Eu mesma, irmã Rosinha, já recebi bênçãos do programa Restaura. Eu nunca me esqueço, a irmã Cleonice uma vez orou. Meu Deus, eu me ajoelhei ali na sala, no sofá, quando ela estava orando, e eu recebi de Deus uma glória, uma virtude. Então, Deus abençoa, glória, né? Glória a Jesus. Deus abençoa. Deus abençoa mesmo. Glória a Deus. Vamos, então, ao nosso painel bíblico? Vamos, então, com a nossa professora Gladys Machado. Paz do Senhor, queridas amigas, que em casa, principalmente a mulher, ela vai para o casamento assim com o coração cheio de sonhos, cheio de romantismo. A minha avó, minha falecida avó, ela contava que quando ela casou, ela foi imaginando no outro dia ela sair com o noivo dela. Imagina, eles nunca tinham saído juntos. Sempre com alguém, sempre junto com toda a família. E ela pensando agora ia sair sozinha, passear pelos bosques, pelas estradas, numa charrete. E no dia seguinte, ela se acordou 5 horas da manhã e deu por falta do esposo. Se apavorou, se assustou, se levantou, saiu procurando ele pela casa, não achou. Abriu uma janela e estava lá o alemão velho.
caminhando em direção à roça com a enxada nas costas. E aí se acabaram os sonhos dela. A Bíblia nos fala, lá em Gálatas 6:9, que nós não devemos nos cansar de fazer o bem. Muitas pessoas, quando se dão por conta do que é uma relação de amor, se desanimam. Ah, não era o que eu sonhei, não era o que eu pensava. E querem até sair fora. Às vezes, eu acho até engraçado quando eu vejo jovens com 2, 3 anos de casados, vêm e dizem, ah, não dá mais para aguentar. Eu não aguento mais, não tem mais como conviver. Meu Deus, estão recém no início da vida, tem tanta coisa para aprender, tem tanta coisa para renunciar, tem tanta coisa para se humilhar. 3 anos de casamento para dizer que não dá mais? Ah, não. É muito pouco tempo. A não ser, claro, que algum dos cônjuges tenha se desviado, tenha saído da presença de Deus, tenha voltado as costas para o Senhor. Aí, realmente, a convivência se torna muito difícil. Mas enquanto os dois estão na presença de Deus, enquanto os dois têm a presença do Espírito Santo na vida, dizer que não dá mais, ah, isso é mentira, eu não acredito. Nós, quando amamos a Deus de todo o nosso coração, de toda a nossa alma, de toda a nossa força, de todo o nosso entendimento, Deus, Ele nos habilita para amar. A Bíblia diz que o amor é derramado por Deus em nossos corações. É tudo uma questão de busca, uma questão de batalha, uma questão de conquista. E esta conquista, ela vem mediante um trabalhar de Deus na nossa vida. E por isso, no meio das circunstâncias difíceis, nas circunstâncias desfavoráveis, nós não podemos deixar de fazer o bem. Não podemos nos cansar de fazer o bem. Não podemos nos cansar de esperar em Deus. Não nos cansemos de fazer o bem. É a exortação que a Bíblia nos traz. Porque no seu tempo nós também haveremos de colher. Não nos cansemos de fazer o bem. Mas no mesmo capítulo, na mesma passagem, a Bíblia nos fala que há uma colheita. Querida amiga, semeie. Não tenhas medo. Semeie amor. Renuncie-te a ti mesmo. E faça uma semeadura por fé, se entregando inteiramente a Deus e pedindo que Ele derrame sobre o teu coração do seu amor inefável. E mesmo que o sol te queime, mesmo que o sol resplandeça sobre a tua cabeça, o sol quente do deserto, assim como ele resplandecia sobre a noiva que estava registrada lá no livro de Cantares, mesmo que você venha ter a sua pele queimada pelo sol, mesmo que você sofra um desgaste físico, a colheita do amor, ela é verdadeira. A colheita do amor, ela é certa. A colheita do amor é uma colheita de alegria, de satisfação. Não há no mundo algo que seja melhor do que isso. Amar a Deus com todas as nossas forças e viver segundo este amor. Pense nisso, querida amiga. E se Deus nos permitir, amanhã voltaremos. Até lá. Na paz do Senhor Jesus. Amém. Belíssima reflexão também, irmã Gladys, sempre nos ensinando, nos instruindo, né? Não nos cansemos de fazer o bem, né? Aprendemos na EMOB, né? Temos que ser mestras do bem. Glória a Jesus, né? Aqui temos a nossa professora da EMOB, né, irmã Rosinha? Temos que ser mestras do bem, temos que renunciar muitas e muitas vezes, muitas coisas, para que possamos ter vitória no mundo espiritual, vitória dentro do nosso lar, né? Temos que pagar o bem com o mal com o bem, né? Temos que ser mestras do bem. É, temos que lutar, né? É verdade. Falar em luta, eu já vou para 35 anos de luta. E batalhas, e vitórias. E bênçãos, né? 35 anos de casada, irmã Rosinha. 35 anos de casada, dia 28 de janeiro agora. Glória a Deus. Glória a Deus. Vai ter festa, então. Não, a gente está economizando para as bodas de ouro. Glória a Deus, mas é bênção de Deus. 35 anos não é 35 dias, né? É.
Eu acho que não era nem nascida, né, Janaína? Não, que isso, irmã, claro que era. Já era nascida há bastante tempo. Ai, glória a Jesus. Glória a Deus. Deus vamos... é bom. É, verdade, a irmã Tainê tá ali, ó. Vamos lá, vamos lá. Vamos então, vamos ao nosso quadro Reflexão com o nosso pastor Humberto Schmidt Vieira. Glória a Deus. Então ele fala agora a respeito sobre a sua alma. E ele diz assim: agora está angustiada a minha alma. Agora está angustiada a minha alma. E que direi eu? Pai, salva-me desta hora. Daí ele diz: mas como é que eu vou pedir, Pai, salva-me desta hora, ainda que a minha alma esteja angustiada, se foi para esta hora que eu vim? Aleluia. Glória a Deus. A minha alma está angustiada. Mas vou pedir, Pai, salva-me como? Se isto aqui está dentro do plano, é a chave do plano. Aleluia. E aí, meus irmãos, Jesus começa a explicar como que alguém pode experimentar o plano de Deus para a sua vida. E Jesus, então, ele estava explicando sobre isto, e ele diz o seguinte: em verdade, vos digo, que se o grão de trigo caindo na terra não morrer, fica ele só, mas se morrer, produz muito fruto. Quem ama a sua vida, perde-a, mas aquele que odeia a sua vida... Onde? Pode colocar aí na tela, faz favor, verso 25. Vamos ler todos juntos. 1, 2, 3. Então Jesus diz o seguinte: olha, se eu amar a minha vida neste mundo, se eu der atenção para a angústia da minha alma, que quer negar, que quer fugir daquilo que o meu espírito sabe, que é o plano de Deus. Se eu fizer isto, eu vou ficar sozinho, nada vai acontecer, eu vou perder a minha vida, e você também. Ele está dizendo: quem? Não sou eu, quem? Qualquer um que amar a sua vida neste mundo, qualquer um que achar que o andaime é mais importante que a obra, vai perder a obra. Diga assim: qualquer um que achar que o andaime é mais importante que a obra, vai perder a obra. Esta é a questão: o que é mais importante, o andaime ou a obra? Então Jesus, vamos ler de novo o verso 25, todos juntos. Qual é o verbo que Jesus usa em respeito à nossa atitude quanto a este mundo? Qual é o verbo? Ah, está queimado. Qual é o verbo? Qual é o verbo? Qual é o verbo? Vamos lá, fala. Tem coragem? Fala. Odiar. Odiar. Que eu odio? Ódio é total ausência de amor. Zero. Zero amor. Zero amor. Amor total em relação à vida eterna. Eu tenho que entender que a minha alma, apegada às coisas desta terra, sentirá angústia ao pensar nisto. Jesus está dizendo: a minha alma está angustiada. Imagine, irmão, se ele, sendo Jesus, se ele sendo o Espírito vivificante, sabendo exatamente o que estava se passando, mas tinha uma alma humana,
a sua alma estava angustiada? Olha para o irmão que está do teu lado e diz assim para ele: o que sobra para a tua alma? Feche os teus olhos e levante as tuas mãos. Quando não tenho forças, levanto minhas mãos. Quando tenho mil problemas, levanta as tuas mãos sem força. Quando levanto minhas mãos, levanta. Glória a Glória Deus, a Jesus. Bênção de Deus. Vamos aqui, irmã Rosinha, temos aqui conosco, paramos ali na irmã Cláudia, então a irmã Elza diz, a irmã Elza Ciota diz, glórias a Deus, que Deus abençoe a nossa querida irmã Elza. Oh, temos uma participação aqui da irmã Jucirema Nascimento, ela diz que ela é lá de São Paulo. Mas peço oração bênção por Cleiton, saúde espiritual e por que está com ansiedade. Amém. Glória Deus a Deus, abençoe, está indo longe, né? Está indo longe, né? As ondas da Rádio Esperança, uhum. E aqui, né? No, ao nosso, a nossa rádio online. E ela ainda... Não, aqui a irmã Veroni Santos diz glórias a Deus. Glória a Jesus. E a irmã Jucirema continua pedindo oração por Josi e Jurema, libertação de depressão, por Rivaldo, Ronaldo, Letícia, a Josi de novo, né? O Cosme, libertação de todo o mal. Glória a Jesus, vamos estar orando. Porque nós cremos que Deus é poderoso para fazer infinitamente mais daquilo que nós pedimos, pedimos ou pensamos. Né, irmã Rosinha? É verdade. Glória a Deus. Vamos orar então, querido ouvinte. Você que está aí, ó, escutando pela Rádio Esperança, você que está aí em casa, no seu celular, no seu computador, incline a sua cabeça, vamos levar o nosso pensamento a Deus e vamos em unidade, como o pastor James falava, a irmã, na escola bíblica online, parece que foi segunda-feira. União é diferente de unidade, vamos em união, em unidade estar aí orando, em nome de Jesus. Senhor Deus e Pai Todo-Poderoso, entramos na tua presença neste momento, ó Deus, te agradecendo, Senhor, por tudo que o Senhor fez no dia de hoje, Deus. Muito obrigada, Senhor, pelas bênçãos derramadas. Obrigada por tudo, Deus. Nós te pedimos que o Senhor venha abençoar cada ouvinte que pediu oração, a irmã Jucirema, aqui de São Paulo, Senhor. Deus, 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 age, estende a tua mão, o Senhor sabe da necessidade da tua filha, Pai, em nome de Jesus. Te pedimos, Senhor amado, pelas vidas, Pai. Aleluia, Senhor. Vidas que estão enfermas, Senhor. Vidas que estão depressivas. Vidas que precisam de libertação. Vidas que precisam de salvação. Vidas, Senhor, vitórias dentro do lar, da família, Senhor. Nós te pedimos, Senhor, que o Senhor entre com providência, Deus. Aquele também que não conseguiu fazer seu pedido de oração, meu Deus, mas que está aí, Deus, em unidade, Senhor, clamando juntamente conosco nesta tarde, que o Senhor venha agir, meu Deus, em nome de Jesus, Pai, vai agindo, Senhor, vai agindo, vai operando milagres, Senhor, porque nós cremos, Senhor, nós cremos pela fé, Senhor, em nome de Jesus, o Senhor é Deus de providência, Senhor, abençoa, Senhor, aquele que está esperando em Ti, Senhor, a Tua palavra diz que aquele que espera em Ti, Senhor, renova, Senhor, as suas forças, dá vitória, Senhor, abre as portas, chama a existência o que não existe, Deus, em nome de Jesus, nós te pedimos nesta tarde a vitória, Senhor, para cada ouvinte, e nós cremos, Senhor, ainda, Senhor, que vão vir testemunhos, Senhor, testificando, Senhor, das tuas maravilhas, porque a tua misericórdia dura para sempre, em nome de Jesus, amém, glória a Deus, aleluia. E as horas passaram e nós vamos nos despedir, então. Vamos nos despedir com paz, oração e união.
Estou